emprestado. Magrela, mulher. Já tá pronta? Já minha já tá pronta faz tempo. Já tô descendo. Pega um dinheiro emprestado aqui. Viu, Marconi? Pode ter que abrir, Lu. Posso? Então vou levar a carteira toda, tá bom? Tá bom, pode levar. Cuide, cuide. Como se fosse fácil. Já sei. Eu vou, rapaz. Lá. Que foi, meu? Logo o botijão que tava vazio? Quanto que a semana passada? Tem conversa, Bia! O armário tá vazio, tu não comprou nada! Eu troquei, o armário tá cheio, eu fiz tudo! Não tem nada no armário, nem na geladeira, não tem uma fruta! Então entrou assaltado? Não tem uma fruta na geladeira, Bia, não tem nada, não tem um leite pra tomar com café, não tem nada, Bia, nem água! Tudo bujão! Que conversa, Bia? Que conversa? Me dá dinheiro! Que dinheiro o que, Magrela? Me dá dinheiro! Pra esconder dinheiro, Bia! Pra pegar meus dinheiro! Vai, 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 Bia! Vai! Levanta aí! Tu quer o que, Magrela? Quer dinheiro pra esse mercado! Eu não tenho um centavo. Tu tinha que ter dinheiro semana passada, tu fazer como, Magrela? Quer disparar dos bolsos? Por que eu disparo o dinheiro? Vai esconder dinheiro? Tu quer o quê, mais? Vou pro mercado. Que mercado o quê, mãe? Fui. Magrela! Magrela! Ô, Magrela, me dá meu dinheiro, pelo amor de Deus. O que é que eu faço da vida desse jeito, hein, velho? Cadê as meninas que não chegam? Cheguei, que eu tô chegando demais. Eita, bora. Bora. Vamos lá. A noite é nossa hoje. Pegou o dinheiro? Peguei emprestado. E eu peguei a carteira do Marconi, mas eu pedi a ele, ó. Ah, tu pediu? Aí ele me deu dormir. Eu raspei com os bolsos de Bill, não ficou nada. Bora se bora pegar o celular de ser pra descobrir o segredo dele.